O juiz marca pênalti de Gilberto em Stetti. Monson bate e faz Olímpia 1 a 0. Soares faz um lançamento perfeito. Stetti avança, avança, vem correndo Fabiano. Stetti levanta e é 2 a 0 Olímpia. Segundo tempo, Marco Aurélio centra, Lúcio completa, 2 a 1. No finalzinho, Sávio faz um golaço e empata o jogo. Flamengo 2, Olímpia 2.